Bom pessoal, oficina Rontec dia 30 de janeiro de 2017, tá? A gente está recebendo hoje aqui esse Fox, tá? Foxzinho preto aí, por sinal muito bem conservado, um carro bonito. Esse carro aí é do José, cliente nosso aí que está vindo através do canal do YouTube, tá vindo para prestigiar o nosso serviço aí. E qual que é o problema desse carro? Ele relatou pra gente que já levou em algumas outras oficinas, mas não conseguiram resolver um probleminha de suspensão que esse carro tem, tá? Eu dei uma volta com o carro e realmente ele faz um toque-toquezinho, provavelmente desse lado aqui, tá? Um pouco daquele lado, mas o barulho maior parece que tá desse lado aqui. Então a gente vai analisar, fazer um diagnóstico dessa parte de suspensão para ver do que se trata. Também tem um barulhinho de tucho do motor, apesar de já ter sido feito um serviço aí no motor, né? Até a gente analisa ali pela tampa, pela cola que usaram na tampa ali, né? Desse motor, que essa tampa desse motor aí é o calço já é o mancal ali do comando de válvula, né? Mas usaram uma cola ali meio duvidosa, né? Aquela cola que não seca, ela fica parecendo todo o tempo chiclete mastigado. Tá, mas é isso aí, vamos começar a manutenção. E maiores detalhes aí eu vou mostrando pra vocês. Então, senhores, aparentemente aí, ó, tudo sem folga na suspensão, tá? A única coisa que tá solta aqui, ó, é o protetor de cárter ali, ó. Fazendo um barulho, tá? E uma coisa que a gente tem que olhar também é o aperto das bieletas, tá? Dos tirantes aqui da suspensão. E a pinça de freio também, pra ver se não tá fazendo barulho. Tá, mas antes de fazer tudo isso, a gente vai tirar aqui o protetor de cárter e vai dar uma volta com o carro pra ver se parou o barulho. Se for só isso aí, simples demais. Bom, a gente já retirou aqui, o protetor de cárter tá ali, ó. Depois vamos verificar se tá certo aquela furação dele, porque já tem umas Gambitec aqui, ó. Porquinha soldada, tá? Até aí tudo bem, só vamos ver se elas estão soldadas no local certo aqui, tá? Conferir certinho. E pra constar também, ó, tem um vazamento de óleo aqui no bujão do cárter, tá vendo? Ó, lá pra cima tá sequinho, certinho, então o vazamento não vem de cima. Provavelmente é só pelo bujão mesmo. A gente vai conferir se ele tá no aperto correto. Se estiver no aperto, infelizmente tem que tirar o bujãozinho aí, descer todo o óleo, tá? Guardar no recipiente limpo e verificar a vedaçãozinha como é que tá aqui, tá? E torcer pra isso aqui não tá espanado, né? Que os caras gostam de espanar cárter aí. Vou te falar, viu? Então é isso aí, vamos dar outra volta com o carro agora. Senhores, antes de dar uma volta aqui, ó, presta atenção numa coisa. Uma retinha de borracha, beleza? Ó, aqui é barulho de uma peça sem folga, né? Agora olha aqui quando eu bater nos tirantes, ó. Percebe aí um barulho metálico? Olha aqui, ó. Tranquilo, só o barulho da borracha batendo no metal mesmo. Ó, agora aqui, ó. Tem coisa errada aí, né? Vamos tirar esses tirantes aí, ou bieletas, como vocês preferirem chamar. Ó, desse lado também. E dá uma analisada aí e ver o que tá acontecendo. As pinças aqui tem um barulho típico mesmo delas, elas têm uma pequena folguinha. Agora aí tem coisa errada. É isso aí, pessoal, já encontramos um defeito aqui, ó. Um não, né? Alguns. Primeiro, as bieletas aqui estavam praticamente soltas, tá? Estavam um pouco apertadas aqui, acho que o pessoal começa a apertar aqui, mas esquece de que tem que colocar uma chavinha ali aqui e apertar. Bom, não estou dizendo que foi isso que aconteceu, mas um dos defeitinhos aí. O outro, o protetor de cárter, né? Tá fazendo barulho. E olhem, reparem no que segura a bucha da barra estabilizadora aí. Ó, não sei se vai dar pra pegar aí pelo estabilizador da câmera. Como se fosse bom o estabilizador, né? Mas vê se vocês conseguem reparar aí, ó. Tá vendo ele mexendo? Será que foi a dona Volkswagen ou algum reparador aí? Isso aí, vamos conferir o aperto. Isso aqui tá solto, é óbvio que tá solto. Apertar isso aqui, apertar as bieletas.
Do outro lado, provavelmente isso aqui tá solto também. E dá uma volta com o carro, tá? Esses parafusos aqui são uns parafusos com cabeça 13mm. Você consegue apertar ele aqui por trás. Ó, olha isso. Tô tirando com o dedo aqui, pessoal. Ó. Vou tirar pra vocês verem. Olha aí. Brincadeira, né? Putz. Esse aqui é um dos principais defeitos do carro. Vamos informar o cliente aí. Isso aí, a gente já tirou ali os 4 parafusinhos que segura. Limpou tudo. Colocamos trava química, senhores. Ó. Não dá pra ver pela câmera aí, mas tá com trava química nas pontas agora. Reapertamos aqui os tirantes. Tava solto também, e olha aí, ó. Vamos ver se agora faz barulho, ó. Zerou, né? Tá mais silencioso do que a bandeja aquela hora tava. É o barulho normal dela, né? Olha aí. Não tem mais folga. Ah, o probleminha maior estava aqui mesmo. Vamos ver do outro lado ali. Do outro lado eu acabei de apertar pra gente poder pegar um parafuso ali. Eu tive que calçar aí, baixar o carro, apoiar a suspensão do carro, né? Pra poder colocar ele em posição de trabalho pra poder apertar. Mas ó, deixa eu bater com a outra mão aqui. Isso aí, o barulho não existe mais. Vamos montar de novo as rodas, torquear e dar uma volta com o carro. Então é isso aí, senhor. A gente já deu uma volta com o carro. Realmente o barulho de suspensão era aquilo mesmo, tá? Parou, ficou zeradinho agora. Tem alguns barulhinhos internos ali, porta meio solta. Alguns barulhos internos de plástico ali. Depois a gente vai tentar detectar para ver se consegue melhorar alguma coisa pro cliente aí também nessa parte, tá? A gente vai daqui a pouco prender ali o protetor do cárter certinho. Ver se dá pra dar uma melhorada naqueles parafusos ali. E a gente vai conferir agora o aperto do bujão do cárter, tá? Ele necessita de 30 Nm por volta de 3 kg de aperto. Vamos ver se tá apertado aí. Ó, tava solto, hein? Agora tá apertado, tá? Então o defeito do carro tá vazando óleo. É simplesmente porque o bujão do cárter aqui tava solto. Olha aí, ó. Nada de vazamento agora, tá? É só do carro ficar parado assim com óleo quente, ele já começava a querer pingar aqui. E a gente já apertou o cárter aqui também. O cárter não, o protetor de cárter, ó. Não faz mais aquele barulho que fazia, tá? Mas só pra ficar registrado, tá meio que na gambiarra os parafusos aqui, tá? Do protetor de cárter. Eu olhei na internet, realmente esse protetor de cárter é assim mesmo. É só preso por esses 3 parafusos aqui atrás. Bom, como vocês já viram falar em outras vezes aqui no canal, né? Quem sou eu pra questionar os engenheiros? Mas dá uma olhada nisso aí, ó. Aqui tá o protetor do cárter, ele não tem nada aqui na frente, ó. Tá vendo? Ele é só preso por os 3 parafusos aqui atrás. E os 3 parafusos no ângulo reto, assim, ainda não é nem de forma alternada para equilibrar melhor. Complicado, né? Claro que na trepidação do carro isso aqui com o tempo se quebra. Não tem como, né? Isso aqui deveria ter algum tirante aqui que pegasse aqui para que tirasse esse chacoalho dele, né? Bom, mas somos só reparadores e não engenheiros, né? Vamos lá. Olha o que eu disse aí, ó. Já quebrou aqui, ó. Fiquei chacoalhando aqui algumas vezes, né? Simulando o movimento do carro. E já quebrou, ó. Isso aqui é quebrar na mão do cliente se brincar no primeiro dia. Então a gente vai ter que tirar lá o polo da bateria do carro e fazer uma soldinha um pouco melhor aqui. Porque essa aqui não aguentou não, tá? Vamos tirar a bateria e fazer essa solda aí. Pronto, agora sim, tudo presinho de novo. A gente já fez uma solda aqui, né? Melhor. E ficou até um pouquinho mais pra cima aí o protetor de cárter, tá? Aquela solda, como a gente costuma fazer aqui, né? Não bonita, mas funcional. Ela não é bonita, aquela solda com cortão bonitinho, mas ela é funcional, tá? Então é isso aí, pessoal. Vamos continuar a manutenção. Tem uma folga ali também na roda traseira, já vou mostrar pra vocês ali. Bom, vamos lá, senhores. Vamos ver se dá pra pegar pela câmera aí, tá? Vou medir a folga de assim. Esse barulho aí não é daqui não, é do elevador, tá? Pera aí. Pera aí. Deixa eu ver se eu calço o elevador aqui pra não
ficar saindo o barulho dele. Vamos lá, agora vai. Tive que colocar o punção para tirar a folga aqui. Vamos lá, vamos ver a folga de ação. Não sei se a câmera tá pegando aí. Mas tem uma folga de ação. Agora olha a folga de ação. Ó. Isso com certeza faz barulho na suspensão. Tá? Provavelmente é o rolamento central aqui. Ou ele tá solto ou ele tá com folga já. Vamos ver do outro lado, se do outro lado tem. Do outro lado tá exatamente igual desse lado aqui, a mesma folga. Tá? Vamos passar isso aí pro cliente também e ver se a gente pode desmontar essa parte traseira aqui. Parafusinhos novos. Abrir essa tampinha aqui e ver como é que tá o estado da porca aqui. Bom, vamos abrir essa tampinha aqui e vamos ver como é que tá a porca daqui. Tá com folga aqui mesmo, no rolamento. Girando aqui não parece que tá zeradinho. Vamos ver se apertar um pouco resolve. Olha aí, pessoal, já tá aberto aqui, ó, só pra vocês terem uma noção. Aqui tá a folga, ó. Agora a gente vai apertar aqui pra vocês verem como que some. Sempre. Não apertinho de nada. A roda continua livre. E olha aí, ó. Tá vendo? Some a folga. Agora dá pra apertar mais um pouquinho, ó. Tá vendo? E a roda continua livre. Então é isso aí, é normal ir folgando com o tempo um pouquinho. Tá? A folguinha tá tirada aí. De qualquer forma, tem um rangidinho. Faz um rangido aqui dentro. Eu tô achando que eu vou tirar essa panela aqui pra verificar como é que tá o estado do freio traseiro aqui. Esse tipo de coisa aí. Mas a folga já não existe mais. Bom, pessoal, a gente já desmontou aqui e como de praxe aí, né, o sistema está extremamente sujo, tá? E desengraxado, sem lubrificante. Talvez por isso que estava fazendo aquele barulhinho, que esse sistema de freio traseiro aqui, ele vai uns pontos de graxa aqui atrás, tá? Depois, na hora que estiver tudo limpo, eu mostro pra vocês. Desse lado aqui não tem vazamento no cilindrinho auxiliar, porém, desse lado aqui já tá começando a soar. Olha aí. Deixa eu ver se consigo mostrar pra vocês aí. É pra ter deixado aberto. Ó, pessoal. Ó, tá vendo aí, ó? Ó. Já tá começando a soar. Desse lado a mesma coisa. Então eu vou orientar o cliente, vou passar pro cliente, tá? Isso aqui pode ser que dure mais uns 6 meses, um ano aí. Mas eu vou falar pra ele se ele quer fazer a substituição agora. Vou postergar um pouquinho aí e trocar depois. Vou dar essa opção pra ele. Mas de qualquer forma aí, o sistema traseiro tem que ser limpo, né? Tá bem sujo aí e lubrificado, tá? Porque andando com o carro eu ainda percebi um barulhinho traseiro aqui quando você freava. Uma espécie como se fosse barulho de mola, sabe aquela mola sem lubrificação? Parece aquela porta de madeira antiga quando abre, você faz aquele barulho de dobradiça. Era um barulhinho parecido que eu escutava aqui na traseira, tá? Vamos lavar todo o sistema então. A gente não tá conseguindo entrar em contato com o cliente. Deve estar ocupado, mas vamos lavar todo o sistema aqui já. E se ele autorizar aí a gente faz substituição, sangue, fluido, fica tudo certinho, beleza? Valeu! E aí, senhores, deu diferença? É isso aí, vamos pro outro lado. Isso aí, os dois lados aqui já estão limpos, tá? Pena que tá um pouco queimado aqui já, ó.
Tá um pouco queimado e essa parte escura aqui não sai, senão ia ficar top de linha aí. Ó, dá pra ver que esse aqui é um cilindrinho original ainda, TRW, tá? Fabrica para Volkswagen, nesse caso aqui. E vamos ver aqui. Aqui também é original, ó. Provavelmente original do carro ainda aí, tá? Então é isso aí, senhores. Vamos aguardar o cliente aí para ver se vai fazer a substituição dos cilindrinhos auxiliares de freio aqui traseiro. Beleza? Vamos lá. Bom dia, senhores. Hoje no dia 31 aqui, a gente já tá trocando, a gente já comprou, né? Os outros cilindrinhos traseiros aqui de freio, o famoso burrinho de freio traseiro aí, tá? E dá uma olhada aí, ver se vocês conseguem notar alguma coisa. Bom, é assim, tá saindo um aqui da Volkswagen, né? Original Volkswagen, genuíno, tá? Marca TRW, tá? E tá entrando aqui também, ó, um original genuíno, TRW. Tá? A única coisa que muda, ó, aqui na onde era para ter o símbolozinho da Volks aqui, eles raspam, tá vendo? Para poder vender no mercado paralelo. Mas é exatamente a mesma peça. Muda o código, né? Aqui tem o código do fabricante. Mas qualidade, detalhezinhos mínimos, é exatamente a mesma peça, tá? Só que compensação, o que muda? Eu vou dar um exemplo de preço aqui, tá? Enquanto na fábrica você vai pagar cerca de R$200 num cilindrinho desse aqui, tá? Na concessionária. No mercado paralelo você paga R$60, tá? E é exatamente a mesma peça, mesma qualidade, mesmo material. Da onde saiu essa peça? Na hora da fábrica, saiu essa. A diferença é que provavelmente vem um funcionário depois e vem e raspa o símbolo da Volks aqui. Algumas vai para Volks, outras vai para o mercado paralelo, tá? Mas só para ficar registrado aí, ó, tá entrando pecinhas originais aí. Ó, da outra aqui também. Mesma situação, ó. Olha aí. Mesma peça também, tá? Então é isso aí, garantia tá aqui, tudo certinho. Então vamos fazer a substituição dos dois cilindrinhos traseiros e vamos deixar esse freio aí top por mais longos anos. Então, senhores, o ponto de engraxamento aqui que eu prometi mostrar para vocês aí é esses aqui, ó. Você solta aqui a molinha daqui da sapata, solta um lado de cada vez, tá? Você traz a sapata um pouco para cá. E os pontos de engraxamento é isso aqui que tem aqui atrás, ó. Tem 3 aqui no caso, aí você dá uma engraxada na molinha também. Tem mais 3 desse lado aqui. E é bastante importante para que isso aqui esteja sempre engraxado, lubrificado certinho para uma boa duração aí do sistema de freio traseiro, tá? Um sistema de freio traseiro desse aqui, ó, em plenas condições chega a durar até 100.000 km, beleza? E outra dica aí para poder engraxar isso aqui, ó. Faz isso aqui, ó. Pega uma seringa, coloca graxa, de preferência de alta temperatura, e na ponta aqui coloca esse canudinho aqui de spray, tá? Descarbonizante, beleza? Aí você encaixa aqui, cabe certinho na seringa. E é só ir apertando e você consegue alcançar lá atrás lá o pontinho de engraxamento e engraxar certinho, tá? Tem um sistema de freio que você nem precisa soltar essa molinha aqui. Com uma chave de fenda aqui você consegue pôr um pouquinho de pressão e liberar espaço suficiente para você poder engraxar de novo. Isso aí. Vamos lá então, senhores, o sistema de freio traseiro ele já está praticamente todo montado, tá? Agora a gente vai verificar se há necessidade aqui de fazer a substituição do fluido de freio, tá? Levando em consideração que o carro já está com um pouco mais de 50.000 km, aí aqui a gente vai fazer o teste. Esse testezinho aqui ele testa a umidade no fluido de freio, tá? Que deve ser 0 ou até 2%. Vamos conferir aqui. Olha lá, 1%, tá? Tranquilo, não necessita fazer a substituição do fluido de freio. Dá para rodar aí por mais bons quilômetros, tá? Com 1% só de contaminação. Então a gente vai completar aqui com o fluido de freio DOT 4, da mesma marca que o carro está usando, para fazer a sangria do sistema traseiro lá. Pouca coisa, só para tirar dos cilindrinhos traseiros de freio lá que foi colocado novo, só para poder preencher ele. E fechar aqui bonitinho e fica de boa. Então é isso aí, senhores, sistema de freio traseiro aqui montado, tá? É muito importante passar um vedante líquido ou então cola de silicone nessa tampinha aqui, limpar tudo direitinho de novo, colocar e tampar, tá? Porque caso o carro pegue uma poça d'água, uma enchente aí,
que a água vá no meio da roda. Isso aqui evita que a água entre no sistema de rolamento aqui para não causar danos aí. É isso aí, agora a gente vai fazer um teste de pressão do amortecedor aqui, tá? Que a gente notou aqui que tava... Eu já passei o dedo aqui, mas parecia que era um começo de vazamento do amortecedor. E o batentezinho aqui já tá estourado também. Não que ele tá estourado, mas o ar da pó que fica grudado nele aqui já não tá mais. Então a gente vai soltar ele aqui e vai fazer um teste de pressão na mão aqui. Se tiver de boa, tranquilo, segue por mais um tempo aí funcionando no carro. Se não tiver, a gente vai fazer substituição. Beleza? Ó, são os COFAP aí, só pra fim de curiosidade. Ó. Fabrica pra Volks nessa ocasião aqui. Então é isso aí, senhor. A gente já soltou aqui, tá? É importante você prender com uma corrente aqui. Por mais que a gente saiba isso aqui, ele pode, um solavanco forte aqui pode danificar o caninho aqui do freio. Pessoal, acabei de ver outra coisa aqui também, tá? Tem uma mangueira do combustível aqui, ó, amarrada com fita isolante. Acabei de ver, ó. Daqui a pouco eu mostro pra vocês aí. É a mangueira de alimentação. Provavelmente quando o cliente enche o tanque desse carro, ele deve sentir o cheiro de combustível. Vamos verificar daqui a pouco do que se trata e vamos fazer o reparo aí. Tá, mas ó, só pra mostrar aqui os amortecedores, ó. Tá bom, viu? Não precisa ser substituído. Tá com a pressão boa, não tem calo. Olha aí. Ó, duro pra subir, duro pra descer. Então é isso aí, kitzinho de batente novo montado, tudo direitinho. Desse lado aqui também. Durar mais uns bons anos aí. E aqui é a gambiarra que eu falei lá, pessoal. Tá aqui, ó. Olha aí. Fita isolante. Tá? Meio molhado aqui, né? Provavelmente deve estar vazando combustível aqui. Vamos tirar essa fita isolante aqui e ver que surpresa tem aqui embaixo pra nós. Então tá aí o defeito, pessoal. Olha aqui, ó. Não sei se vai dar pra ver. Mas tá rachado aqui, ó. Olha o combustível vazando aí. Mangueira rachou aqui, ó. Tem umas rachaduras aqui assim, tá? Vamos ver se a gente consegue encontrar esse pedacinho de mangueira aqui e fazer a substituição. Isso aqui não pode ficar desse jeito não. Aqui é batata, encheu do tanque, ó. Começa a vazar, ó. Tá pingando direto aqui, tá? E fita isolante, não precisa nem falar, né? Não segura. Então, pessoal, a gente já retirou a mangueira aqui, ó. A gente teve até que cortar um espacinho bem chato para tirar as abraçadeiras aqui. Ainda mais que a Volks deixou elas pra cima. Mas olha aí o defeito, ó. Olha como é que tá a mangueira. Toda rachada, tá vendo? É isso aí, já tá vindo uma nova. Ó, na minha opinião aí, mais uma vez, não sou engenheiro, mas ó, olha a espessura da mangueira aqui e olha o tamanho da boca que ela tem que entrar. Aí o que aconteceu? Ela trabalha esticada aqui, ó. Por isso que ela trincou bem aqui onde tem aquela borda maior do encaixe da mangueira aqui da flange, né? Ela trabalha esticada e ocasiona essa rachadura aqui. Um carro com um pouco mais de 50 mil quilômetros, né? Não era pra estar assim ainda, tá? E... bom, eu acho que se essa mangueira aqui fosse um pouquinho mais larga, sei lá, uns 2 ou 3 milímetros menor só que a boca aqui, acredito que não rachava assim com tanta facilidade, né? Com tão pouco tempo de uso. Bom, mas mais uma vez, né? Como eu sempre falo, não somos engenheiros, somos só reparadores, mas mais uma proeza que a gente encontra aí das montadoras. Agora sim, mangueirinha nova aí da Jaú no lugar, tá? Jaú, na minha opinião, é uma marca excelente, tá? Fabricante de mangueira, borracha, seletora de ar quente dos Corsa, fabrica bastante coisinha. Eu gosto bastante dessa marca aí, tá? Então já tá a mangueira nova no lugar. Vai durar mais longos anos aí, né? Ela é um pouquinho mais larga do que aquilo que eu falei, do que é original. Então já pra vocês terem uma ideia aí, né? Mas beleza.
A gente já escorreu o óleo do motor aqui também, tá? Já tirou o filtro de óleo também. Tava um Miley aí, um main filter, né? Miley não, main filter não, é metal leve. A Miley é a mesma, é a metal leve, tá? E o que vai entrar também é metal leve. Ambos aí originais. Olha aí. Esse aí, o óleo aqui também já tá aqui, o óleo é o Ravoline 540 aí. A PSN e é isso aí, vamos dar uma limpeza agora no lugar onde a gente tirou o filtro de óleo aqui. Não é simplesmente tirar o filtro de óleo e colocar outro no lugar. A gente tem que limpar certinho, descarbonizar, para que com o tempo não comece a criar aquela crosta que cria nos motores aqui embaixo da onde sai o filtro de óleo, tá? E vamos torquear o bujão do cárter também, 30 Nm, conforme tabela aí da Simplo Automotivo, são 30 Nm. E vai ficar de boa, vamos seguir aí que tá quase chegando ao fim. Então é isso aí, senhores, nosso cara já tá funcionando. Infelizmente o barulho aqui, ó, não diminuiu, pelo contrário, agora com o óleo correto, parece que deu uma aumentada no barulho, tá? Mas não adianta ficar usando óleo grosso pra mascarar o barulho aí, que não resolve nada, só vai gravando cada vez mais, tá? Mas logo mais aí eu sei que o José Paulo aí vai encostar pra gente poder fazer essa manutenção na parte de tucho, ver realmente o que se faz necessário, se foi feito tudo certinho. É isso aí, ele já tá funcionando. A gente já tá com o nosso PC Scan 3000 ligado. Olha aqui, ó. Tá com os parâmetros aí tudo certinho. Deixa eu mostrar a ação da lâmina pra vocês como é que tá o funcionamento. Aí. O som da lâmina tá com funcionamento legal, tá variando certinho. É isso aí. O combustível já foi adaptado para álcool, olha aí, que é o que o cliente está usando, tá? O consumo da borboleta que está um pouco alto aqui, ó, 13.3, tá? Vamos dar uma limpeza no corpo da borboleta para o cliente aí, vamos ver se a gente melhora essa posição da borboleta aí. Acelerando, senão vai morrer. Bom, a gente já limpou o corpo de borboleta, só que agora a gente tem que esperar o carro esfriar aí para poder fazer a adaptação, tá? Tem que estar apenas a ignição ligada e a temperatura não pode estar alta ou em temperatura de funcionamento, não pode. Então vamos aguardar aí, enquanto isso vamos torquear as rodas e é isso. Tá vazando um pouco de centelha na bobina desse carro aqui, tá trincada. O cliente já comprou outra aí, mas ainda não chegou. Se tivesse chegado a gente já ia fazer a substituição dela, que quando o motor tá funcionando você fica escutando ela centelhando fora aqui. Mas é isso aí, logo mais o carrinho tá zero.
Senhores, o cliente colocou uns faróis aqui, mas a qualidade não é tão boa. E acontece que ele não estava conseguindo regular, tá? A gente tentou regular aqui, realmente não dá para regular os faróis, tá? A gente está tentando regular aqui, mas pouca coisa a gente conseguiu fazer. Aquele ali da esquerda, ele tava quase chegando lá em cima na ponta da madeira. A gente conseguiu deixar ele ali. Só que esse aqui ainda tá um pouquinho mais baixo, olha aí. Dá pra ver que o foco é diferente também, tá? Infelizmente aqui é o melhor que dá pra se fazer, tá? Ele não pediu pra gente fazer isso, a gente tá fazendo isso aqui na cortesia, tá? Por curiosidade mesmo, mas o melhor que deu pra deixar é assim, ó. Não tô usando gabarito de nada, só tô tentando deixar aquele ali igual esse aqui, tá? Isso aí. Bom dia, senhores. Dia 1º de fevereiro de 2017, aqui. Estamos com o Fox aqui ainda, fazendo os arremates finais aí. Agora o carro tá frio, né? Agora a gente vai fazer a adaptação do corpo de borboleta, beleza? Então vamos lá pro scanner fazer os procedimentos. O carro já tá com o contato ligado. Vamos lá. Dá um enter aqui para fazer a comunicação com o carro. Certo. Vamos aqui em programação. Volta. Funções adicionais. Adaptar a planilha de comando borboleta. Aguarde a adaptação. Adaptação ok. Beleza, já foi adaptado. A gente anula. Volta. Constar memória de avarias. Nenhuma avaria. Vamos imprimir isso aqui para o cliente. Beleza, enquanto imprime aí, vamos dar partida no carro. Primeira partida do dia aqui. O carro tá no álcool, tá? É meio que normal fazer isso nos flex. Às vezes ele não consegue pegar a gasolina daqui direito. Vamos ver como é que tá a gasolina daqui. Uma porca aqui, viu? Vou ver se eu coloco aí pra ele. Isso aí, o carro tá funcionando sereninho, sem vibração. Pode colocar um copo d'água ali em cima, exceto quando tem aquela fuga de centelha da bobina, né? Que eu tinha mostrado pra vocês. Mas é isso aí. A folha já tá aqui do diagnóstico. Analisar. Vamos entrar no modo contínuo. É isso aí, ó, tudo em vermelho aqui ainda, porque o carro tá frio, né? Mas tá tudo funcionando certinho. Mistura 9:1. Mistura para álcool, né? Bom, e é isso aí, senhores. O carro tá sereninho, dei uma volta com ele, ficou silenciosinho agora. Exceto que nem eu falei, né? Alguns barulhos internos aí de plástico, forro de porta. Só que aí já teria que ser um serviço de caça-grilo mesmo. Mas de resto, o que ele veio pra fazer, a gente conseguiu fazer aí com êxito. Beleza? E então é mais um vídeo que vai chegando ao fim. Daqui a pouco o José Paulo tá aí pra buscar o carro. Eu agradeço vocês por terem acompanhado o vídeo até o final. E se curte mecânica, se inscreve no canal. E até a próxima. Valeu!